Loud thunder, heavy rain, thin line between joy and pain. It's a long, strange trip, it's all insane. You ain't never gonna be the same. Living life through the night, thin line of a lightning strike. Sometimes the only light, when the moon is tucked away. Piston's pumping, minds are racing. It's hard to sleep, man, when I'm shaking. Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje, agora, né, no caso, a gente tá indo lá no mercado comprar algumas coisas. E hoje eu vou tá só mostrando isso mesmo, porque daqui a pouco o Tainan vai trabalhar e ele vai levar o celular com ele, porque eu tô gravando com o celular dele, né? Amor, dá oi. E amanhã cedo eu vou acordar, já gravo pra vocês, né, um pouco da manhã. E é isso, gente. Já compartilha, se inscreva, manda pros seus amigos, família, pra todo mundo, pra ajudar a gente aqui, e é isso. Ó, gente, quem a gente encontrou aqui no caminho? Meu pai. Você tá indo aonde? Eu vou levar a Tayana. Ela vai entrar agora pro trabalho. Tá bom. Mais tarde talvez eu vá lá. Aham. Tchau. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. Chuva. Quando a gente vem aqui no mercado, a Tani fica perseguindo a gente. Pra lá e pra cá. Bom trabalho, filho. Wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never. Gente, acabamos de voltar do mercado e o que a gente comprou foi isso aqui. Foi tudo isso aqui, ó. É uma bolacha, né, de manteiga. E essas bolachas aqui é mais pro Stefan, sabe? Para, deixa a mamãe gravar aqui. Amor, tira essa garrafa daqui que aí é capaz dele puxar, ó. E cair e quebrar. Bolacha de sal. A naga. Naga. Aí a gente comprou um leite pro Stefan. Mas eu acho que, sei lá, semana que vem, se der tudo certo eu fazer o Bolsa Família, daí não vai precisar ficar comprando leite pra ele, sabe? É, o leite pro outro nené, ele não vive sem leite. Bisnaguinha. E isso aqui é o quê? Eu falo que é linguiça, gente, mas eu não sei se é linguiça isso aqui. É ovo. É salsichão, ó. Engraçadão ele, né? E tem o ovo também, né? Isso aí é linguiça. Tá zero pra ele. E foi isso, gente. Cadê o papelzinho, amor, pra falar o valor? Certo. Ah, o Estefa tinha pegado, amassou tudinho o papel, gente. Aí ele... O valor deu... Foi 83,76. Foi 83, amor? Não tô enxergando aqui, tô olhando pela câmera. 83.
Meu Deus, só esse tantinho de coisa, gente. Credo. Bom dia, gente. Já é manhã, já amanheceu. Como eu disse pra vocês, eu vou gravar minha manhã. Agora é 8h16. Então, eu tenho algumas coisinhas pra fazer, como fazer café. Eu tenho que colocar o lixo pra fora, tô vendo o lixo da vizinha ali. E eu já tava me esquecendo já. Então, eu tenho que colocar o lixo pra fora. Tenho que trocar o Steph, que ele acabou de fazer cocô. E é isso, gente. Tem algumas coisinhas pra contar pra vocês hoje também. Então, fiquem ligadinhos aí até o final, tá? Não é muito lixo, ó. Não tem muito lixo. Não sei se pra dentro de casa eu vou ter que tirar. Vou ver. She goes her own way, like I don't give a damn, girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks. Gente, os vizinhos estão brigando ali. Vou esperar terminar. Daí eu vou lá levar o lixo. Nenê. Acho que já terminaram. Acho que não dá pra levar agora. Olha esse cantinho, gente. Cara, olha esse quintal, gente. Como que tá? Isso é porque o Tainá ele cortou esses dias. Gente, eu quero pegar tanto pra lavar essa janela. Lavar janela, vidro de porta. Pelo menos passar um pano. Se der tempo hoje, eu faço isso e mostro pra vocês. Agora eu vou passar um café, lavar essa louça aqui. E é isso. Yeah, you could be the greatest, you could be the best. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You could throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the hall of fame. Yeah. Vou passar o café agora. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. You fade away, yeah, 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 yeah.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Gente, ó, o fogão ficou limpinho. Ó, tem umas manchas aqui que não vão sair, né? Óbvio, porque eu não tenho o Bombril. Então, quando eu tiver Bombril, eu vou pegar pra limpar e tirar essas manchas aí. E é isso. Em questão disso aqui, eu não sei o que eu vou fazer, gente. Não sei, me deem ideias aí pra ver se eu faço alguma coisa pra ele não cortar o dedo aqui. Porque eu fico até com medo. As plantas eu coloquei aqui dentro. A outra tá dentro do banheiro que já mostro pra vocês. Essa planta eu tirei de lá porque uma que o ferro tava entortando as folhas dela, ó, você vê? E a minha mãe diz que essa planta, ela dá flor. Sabe aquela flor branca? Não sei se vocês vão saber, mas quem sabe de planta vai, sabe. Isso aqui dá uma flor branca. Essa aqui dá uma florzinha rosa que já até caiu a florzinha dela, tadinha. Aí, ó, é. Aí eu coloquei pra dentro, gente, pra ver se ela dá aquela flor, né? E a outra tá dentro do banheiro. Porque ela não pode ficar no sol, né? Senão queima as folhas dela. E aquela ali também tava pegando sol. Eu achava que não, mas de tarde ela pegava sol. Então tava queimando as folhinhas dela, sabe? Eu coloquei pra dentro, gente. Mas é isso. Gente, eu tô pensando em fazer bolo. Eu não sei. Não sei. Sinceramente. Será que eu faço? É porque se eu não fazer, vai estragar esse bolo, essa massa. Então, eu acho que eu vou fazer sim. Uma preguiça, mas eu vou fazer. Ó, tem massa aqui já aberta, minha mãe que deu. Eu acho que ela tinha feito lá, sei lá o que aconteceu, gente, que veio a metade da massa. Não sei se vai fazer bolo com a metade da mistura, mas veio assim. Daí eu vou meter os dois mesmo. Ai, gente, o único problema é que a minha forma é muito ruim. Eu fico até desanimada de fazer. Deixa eu ver isso aqui na preparo. Calma aí, gente. Dois ovos. Tem leite. Não, mas eu vou colocar água. Duas colheres de sopa de margarina. Tem um pouquinho. Gente, eu já untei a forma. Tá untada já.
Agora vamos fazer o bolo. Não sei se podia colocar os dois, mas eu coloquei os dois. E é sobre isso. Era pra ficar assim? Parecendo água? Não sei, não sei. Mas, seja o que Deus quiser. Cara, não façam que nem eu, por favor. Olhem pessoas que já saibam fazer. Vou colocar óleo. Não façam isso. Tá falando pra colocar margarina. Vou colocar óleo. Porque eu também não sei. Gente, o bolo tá ali. Eu vou... Acho que eu vou passar um pano, né, nessa janela, viu? Yeah, you could be the greatest, you could be the best. You could be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You could throw your hands up, you can beat the clock. Talvez na câmera não dê pra vocês ver, mas agora tá melhor pra mim. Tá mais limpo. Essa porta aqui eu vou passar um pano. E as outras janelas eu vou deixar pra outro dia. Gente, ó, a porta eu passei um pano, viu? Tá mais bonitinho, mais aparentável, né? Eu acho que é assim que fala. E a janela tá assim, bem limpinha. Olha como que tá o bolo, gente, cresceu. Pelo menos isso, agora não sei se vai se murchar, eu vou ficar muito triste, sério. Sai daí, que você quase que se queimou já. Vai pra lá. Tá muito calor, então não tava aguentando, sabe? Eu coloquei uma blusa mais levinha. O bolo ficou pronto, gente. Vocês não vão nem acreditar. Eu tô muito, muito orgulhosa de mim, véi. Você não tem nem noção. Olha. Olha só. Top, né? Top. Vou desenformar, vocês vão ver. Vamos ver se o gosto ficou bom, né? Ai, cara. Eu vou colocar no prato porque... Ah, é o mesmo tamanho. Acho que é melhor. Tananana. É. Então, gente, a questão não é nem saber fazer, nem é isso. É a forma. É véia pra caramba. Então, ficou uma parte baixa e a outra alta. Mas eu acho que eu já tava esperando por isso. Então, eu vou comer um pedaço, esperar o Tainá acordar, né? Porque, né? Aí ele vai comer um pedaço e eu vou mostrar pra vocês se ele gostou ou não, tá bom? Ignorem, tá, a música no fundo. O Stephanie tá escutando. Gente, olha isso. Não tá cru. Sério. Não tá cru.
Cara, meu pai disse que eu puxei minha mãe. Minha mãe também não sabe fazer bolo. Mas é porque, talvez é porque seja bolo pronto, né? Não sei. Não sei se eu deveria ter colocado açúcar. Pra mim tá faltando açúcar. Mas tá gostoso. Ó. Não tá cru, pelo menos. O Tainá vai comer o bolo que eu fiz. Amor, seja sincero. Já tá dando tudo errado. É, bom. Tá macio, gente, mas eu gosto. O Stefan parece que gostou. Ele tá comendo bastante, né? É. Quem tira gosto? Expectativas. O café aí, ó. Pode comer, amor. Não me esculache. No começo parece um pouco ruim, mas depois. Depois, conforme você vai mastigando, parece que tá no começo. Olha que cara! Brincadeira, tá bom. Tá faltando açúcar? Não. Não? Nossa, amor, você tá falando sério, né? Muito sério. Tá bom, então. Não gostei muito, não. Agora ele tá falando que gostou. Que bom, né? Eu achei que ficou faltando açúcar. Sei lá, o gosto tá meio estranho pra mim. Mas tá fofo. Tá fofo, então tá bom, então. Porque eu, da última vez saiu cru. Então tá bom. Tá aprendendo. Então, gente, o vídeo foi esse. Eu tinha algumas coisas pra falar pra vocês. Eu não sei porque eu tenho a impressão que essa câmera tá travando, gente. E eu tinha, só que eu vou falar pra... Eu vou falar só no outro vídeo. Porque esse vídeo ficou meio longo, achei que não ia ficar, mas ficou. Então eu vou deixar pro próximo vídeo, se você quer saber o que eu tenho pra dizer. Assista os próximos vídeos. Fiquem aí ligadinhos e é isso, gente. Acho que a única coisa que eu vou falar pra vocês aqui... Sabe aquela pia? Cara, eu tô muito preocupada, porque eu acho que o Stefan... Não sei, tomara Deus que não. Ele fica se pendurando ali. Uma vez eu já cortei meu dedo ali, gente. E ficou fundo o corte. Do jeito que você pega ali, ele corta o dedo. Então eu tô muito preocupada com isso, sabe? Tomara que aconteça um milagre e a gente consiga comprar uma pia de mármore. Mas enquanto isso, eu vou ficar chamando a atenção dele pra ele não colocar a mão ali. Porque se acontecer, meu Deus do céu, tomara Deus que não. E é isso, gente. Mas se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva, compartilha pra seus amigos, familiares. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijos, tchau.